Pacientes de um posto de saúde no bairro Veneza, em Ribeirão das Neves, reclamam de um esgoto a céu aberto bem perto da unidade. Acompanhe o vídeo que o Robson Luiz nos mandou. Segundo ele, o mau cheiro no local é insuportável. Nessa rua se encontra um esgoto totalmente a céu aberto, um descaso que o morador está aqui, ele já também está ligando para a Copasa agora, mas não tem retorno nenhum. Esse esgoto aqui se encontra ao lado do posto de saúde, já foi ligado para a Copasa mais de 3 vezes, já gerou números de protocolos. Vou mostrar a situação aqui para vocês aqui, que o posto se encontra cheio de pacientes, o mau cheiro é horrível e o pessoal aqui aguardando atendimento, tendo que suportar esse mau cheiro. A Copasa informou que fez a manutenção da rede de esgoto do local nessa tarde. E você também pode mandar vídeos com denúncias, alguma bronca da sua comunidade ou um flagrante para o WhatsApp do Jornal da Alterosa. O número aparece aqui no telão, 8814-1360, código 31. Participe!